Há meses convidei a minha neta querida em França a visitar Melgaço, a terra onde cresci e decidi investir. Encantado com o terroir da sub-região Monção Melgaço, investi na produção de vinho verde Albarinho, um produto de excelência, que é hoje um dos expoentes de afirmação de Melgaço nos mercados nacional e internacional. Para a competitividade do meu negócio, muito contribuiu os apoios que Melgaço confere às empresas que aqui se instalam. Além dos sistemas de incentivo ao investimento, Melgaço tem no terreno áreas de acolhimento industrial, dotadas de excelentes condições para a fixação de empresas nesta região. Mas há muito mais que justifica o investimento em Melgaço. Desde logo, a privilegiada posição geográfica, junto ao Atlântico e com ligações estratégicas aos aeroportos do Porto, Vigo e Santiago de Compostela. Melgaço goza ainda de uma rápida ligação rodoviária com os portos internacionais de Viana do Castelo, Leixões, Vigo e Pontevedra, assegurando o estabelecimento de ligações marítimas com os mais diversos mercados comerciais no mundo. A localização de Melgaço, mesmo no centro da Euroregião Norte de Portugal e Galiza, num mercado com mais de 6 milhões de pessoas, revela-se estratégica para os investidores, tanto no ponto de vista comercial como nos recursos humanos. Mas não são só as condições de excelência para investir que me fixam em Melgaço. Aqui há qualidade de vida. Melgaço é excelente para investir, mas também é para trabalhar e para viver. Com uma escola de ensino superior e outra de ensino profissional, Melgaço aposta na formação e conhecimento dos jovens. No seu potencial empreendedor e na qualificação da mão de obra como fatores de competitividade. Melgaço encanta. Dividido entre o vale e a zona montanhosa do Parque Natural da Peneda-Gerês, Melgaço é conhecida pelas suas paisagens, património e gastronomia. Com um conjunto de equipamentos esportivos e de lazer, Melgaço é um concelho ativo, de onde se destaca o moderno e completo centro de estágios, nomeado pela UEFA como centro de treinos oficial. Aqui, a cultura é potenciada e o património valorizado. O Museu de Cinema, único no país, os núcleos museológicos da Torre de Menagem e de Castro Laboreiro são alguns dos exemplos da riqueza cultural deste concelho, aos quais se juntam monumentos magníficos de arquitetura religiosa, castelos, fortalezas e muralhas. A oferta de alojamento é diversificada, desde as unidades de turismo em espaço rural aos estabelecimentos hoteleiros e agroturismo. Depois do trabalho, Melgaço continua a ser o meu local de descontração. O Rio Minho, que separa o Conselho de Espanha, é também ele promotor de competitividade do território. Nele se pesca, entre outros, a lampreia, um dos pratos mais genuínos de Melgaço, e experiencia-se fabulosas aventuras desportivas e radicais. Com ar puro e águas límpidas, aqui podemos usufruir da natureza, na vertente terapêutica, desportiva ou de recreio. As termas de Melgaço são outro recurso único para quem visita e para quem aqui reside. Agora, minha querida neta, já conheces o que Melgaço tem. E é para aqui que te desafio, pois acima de tudo, Melgaço tem futuro.